Galera, tranquilidade aqui, quem fala é o Inês. E sejam muito bem-vindos a mais um vídeo no nosso canal. Bom, hoje eu tô aqui em mais um vídeo de All Star. Enquanto eu ainda tenho uma conta mega zicosa, eu tô usando do amigo White, que joga eu e ele. E o seguinte, mano, eu queria hoje fazer um teste, porque eu vi que vocês ficaram muito curiosos, porque ele tem a maioria dos personagens novos, tá ligado, que lançou. Então eu literalmente vou utilizar todos os novos personagens que eu sei que ele tem, né, tipo, eu sei que ele tem bastante personagem dos novos. Eu vou utilizar todos os personagens novos, claro, os que eu nunca vi, tá ligado? Às vezes pode ser que eu esteja utilizando alguns que já não são tão novos assim, mas eu vou utilizar literalmente todos os que eu nunca vi, tá bom? Literalmente todos que eu nunca vi. O Tanjiro eu já vi já, creio eu. Caraca, o que é esse aqui que ele tem? Ah, é o King! Caraca, o King eu nunca vi, mano. Tá, beleza, eu vou te... Ó, já tem o King, já tem três personagens que eu nunca vi aqui. Talvez sejam três personagens novos, não tenho certeza. O Tanjiro, acho que ele não é novo, cara. Ele veio junto com o Zenitsu, então ele não é novo. Ah, essa aqui é nova, essa aqui é nova. Beleza, eu vou colocar ela no lugar do Jill, pronto. Eu acho que tá nice já, e vamos testar aí alguma coisa, tipo, testar algum modo, entendeu? Eu não sei se eles são fortes, ela evolui? Não, ela não evolui, beleza. Então significa que essa aqui que ele tá usando é a que é a mais forte de todas já. Beleza, tá. A gente tá aí com cinco personagens, tendo esse no meio, que é um personagem que ataca de altura, e os outros, mano, sei lá, tem um King, um outro carinha que eu nem conheço, um outro também que eu não sei muito bem os ataques que ele faz, e a outra que é de One Piece. Mano, ele tem literalmente até o Anti-Kingdom, velho. Será que eu tento fazer isso aqui? Mano, eu acho que eu vou me ferrar muito se eu vou tentar fazer isso aqui com os personagens que eu tô. Eu vou ir um pouco mais fraquinho, tá bom? Porque eu não conheço esse daí. Bom, eu vou nesse daqui de... Qual é o nome desse negócio? De Bleach. É, eu vou nesse aqui de Bleach. Eu nunca joguei nesse mapa. Eu tô até curioso pra saber como é que ele é. O mapa máximo que eu fui na minha conta, acho que foi... Naruto? Não lembro. Bom, vamos começar logo. Eu quero testar os novos personagens. Beleza, vamos lá, mano. Eu tenho que defender ali. Caraca, o mundo de Bleach é mó legal. Olha que legal, eles saem como se fosse de uma... Que louco! Eu caí sem querer. Tá, legal. Eu vou começar te colocando o King, então. O King de altura, legal. Então não vou começar colocando ele, não. Vou começar colocando esse carinha aqui. Caraca, que louco. E ela faz o quê, será? Ela ataca também? Eu não sei se essa aqui é justa da atualização, mano. Não tenho toda certeza do mundo. Agora eu fiquei curioso, porque eu sei que tem um... Curiosa. Agora eu fiquei curioso. Oxi. Porque eu sei que tem uma dela... Ih, aqui deu merda já, hein? Oh, bosta, esqueci que tem essas porcariazinhas. Fica voando, fica correndo igual um maluco. Tá. Nossa, aqui deu muita merda. Eu vou tomar. Tá, next wave. Tudo bem. Quase que já tomou o primeiro ataque já, mano. Eu nem sei por onde esses bichos andam, velho. Tá, ele anda por aqui, né? Calma aí. Então vou colocar aqui, pronto. Eu nem sabia que esses bichos andavam por aqui, mano. Nossa, agora vai demorar muito pra matar. Olha onde eles estão ainda. Vai, tipo, demorar muito, muito. Caraca, todos os bichos dele é 450 de dinheiro pra pôr. Não é muito caro. Mas também não é tão barato assim. Ela, se eu não me engano, ela é que tá com as bolinhas. Não tenho toda certeza. Ela faz com a flauta dela, ataca um monte de bolha e ataca muito rápido. Eu acho que é isso, se eu não me engano. Eu acho que ela não é tão roubada assim, mano. Quase certeza. Eu vou tentar, eu vou matar esses daqui. Depois eu vou spawnar uma dela. Ah, dá pra dar next wave já. Pronto, vai vir esse daqui, vai morrer. Eu vou spawnar um King aqui, galera. Tá ligado? Só pra ver como é que é. Depois eu spawno ela. Esse daqui vai morrer facilzão. Todos eles vão morrer muito fácil. Esse carinha aqui, ele mata todo mundo, tipo, em um hit só. É muito easy. Olha lá, pronto. Matou um. Aí ele vai virar e vai matar o outro agora. Olha lá, pronto. Matou outro. Beleza. Agora eu vou colocar um King. Vou colocar ele aqui pra ele já atacar. Vamos ver. Oh, que legal! Caraca, ele ataca mó rapidão. Ele fica usando o Chester Foil. Caraca, que da hora! Caraca, que irado! Que louco, mano! Como será a última evolução dele? Vai, vamos dar next wave já. Caraca, como será a última evolução dele, mano? Eu vou colocar dois aqui, só pra ter certeza que a gente não vai ter problema, mano. De vir esse desacelerate aí e passar um ou outro. Pronto, agora eu sei que já não passa nenhum. Caraca, que legal, mano. Olha lá, ele fica deitado. Que louco, ele fica tipo no tédio, tá ligado? Ele ataca mal rápido, mano. Olha. Ele ataca... Olha lá, ali eu tenho certeza que já morreu os dois já. Aí, pronto, morreu os dois. Caraca, que da hora, ele fica deitadinho. Eu quero upar ele no level máximo, mano. Que louco. Caraca, muito, muito irado, velho. Tá, tem uns powerful vindo. Putz, agora foi ruim. Porque eu não tenho ninguém evoluído. Eu acho que eu vou ter que evoluir o King, mano. Quase certeza. Tá vindo os Powerful. Eu acho que eu vou ter que evoluir o King. Tá. Evoluir o King. Pronto. Agora ele faz o quê? Ah, mais nada. Ele só vai dando mais dano. Entendi. Agora ele tá dando 52 de dano. Legal. Acho que eu não preciso de dar Next Wave agora, não. Senão eu vou estar muito ferrado. Sério. Nossa, o range dele aumentou pra caramba. Ah, o range dele aumenta mais 7, mano. Ô, louco. O range dele é muito bom, mano. Ó. Ele dá conta de quase tudo já. Se eu der mais um up nele, ele vai ficar muito mais forte. É, ele é mó fortão. Nem os desacelerantes tá passando direito por ele, velho. Olha lá, matou... Quase matou dois, velho. Ele é bem fortezão. Ele é muito, muito forte mesmo. Caraca, que da hora, velho. Que louco.
Bom, eu sei que aqueles outros ali vão passar, então depois eu vou aumentar a força desse aqui. Aqueles Powerful eu tenho certeza que vão passar, mano. Eu vou aumentar a força dele, porque eu sei que os Powerful vai passar e vai dar problema, certeza absoluta. E eu quero evitar de dar esse problema no Powerful e eu perder logo de cara, né? Porque olha o tanto que já tá vindo, já a Renka que tá vindo. Aqui é tudo hit kill, deixa eu ver. Ah, né não, tem 82 de vida. Dois ataques. Bom, vou dar Next Wave porque eu não consegui evoluir ele. Mais um que o King matar, eu já consegui evoluir. Vai, vamos lá, vai, King. Mata só um, mano. Pronto, foi. Aí, já chega os dois evoluídos já. Agora daqui não passa mais nada. Eles devem estar dando 93. É hit kill em qualquer personagem que aparecer. Nice. Legal. Qualquer personagem agora que aparecer é hit kill. Até os Powerful, né? É, até os Powerful. Então tá muito tranquilo. Ixi, esse aqui é Powerful 2, rapaz. O King não ataca. E nem os outros carinha ali ataca. Nossa, é... Tá, pô... Caraca, maluco, já enfrentei o problema logo de cara já. Vou ter que tentar juntar 500 de dinheiro, mano. Acho que não vai dar tempo, vou ter que vender um dos dois aqui, mano. Certeza. Ah, bem que o King tá farmando. Ah, não, vai dar tempo sim. Pronto, foi. Bem que o King tava farmando, então tá suave, daria tempo. Beleza, aqui eu já sei que não passa ninguém. Aqui tem um King que tá farmando, eu vou tentar upar agora o King no máximo. Porque ele já tá bem fortinho até. Se eu conseguir upar ele mais um, eu já sei que ele vai ficar matando todo mundo aqui no hit kill. E ele ataca a cada 2 segundos. E o range dele é muito alto. Ele é muito bom, mano. Não sabia que King era tão bom assim, não. Eu vou colocar essa menininha aqui. O que será que ela dá? Vamos ver. Oh! Não é o que eu tava pensando, não. Não é a da bolinha. Caraca! Ou é? Caraca! Ah, não. É sim, é sim. É a da bolha, sim. Caraca! Nossa, mas ela ataca muito devagar. Caraca, ela ataca bem, bem devagarzão mesmo. Tá, vamos dar next wave já. Tá, falta pouco pra mim já evoluir o King mais ainda. Acho que ali ninguém passa não, mano. Pronto, evoluí mais o King. Agora já vai dar hit kill em todo mundo. Nossa, mas essa menininha da bolinha aqui é mó inútil. Caraca, que saudade de ter uma Buma, mas se eu tivesse uma Buma agora eu já tá muito rico. Tipo, muito, muito rico mesmo. Mano, eu vou colocar pro King atacar os caras aqui. Nossa, pior que não tem como. Colocar pra ele atacar os que voam, né, velho? Porque ele já atacava os caras do ar, mano. Não vou ter muito problema. Deixa eu colocar outro King. Pronto. Então vou ter muito problema, velho. Tá vindo um monte de cara do ar e o King não tá atacando nenhum do ar, mano. Eu vou ter muito, muito problema. Vou colocar um Ace aqui agora. Eu queria testar só os novos, mas eu acho que vou ter que colocar o Ace, que o Ace era mais roubado que tem, né? Porque o King não tá atacando os caras do ar, mano. Caraca, literalmente não tá atacando ninguém do ar. Tem como colocar aqui? Não, não tem. Tá, mas tem como colocar aqui, né? Tem, beleza. Bem que o Ace já tá acabando com esses do ar, beleza. Porque os Powerful Ace não atacam. Vai lá, Ace. Deixa eu dar um upgradezinho em você. Ô, oh, bosta. Não chegou a distância. Tá, vou ter que tacar um Ace aqui atrás. Pronto. Agora eu tenho que ver se ninguém do ar vai passar. Qualquer coisa, a gente tem o Ace aqui, né, mano? Sem contar que a próxima evolução dele vai dar o Fire Fist. É bem mais poderoso. Bom, acho que agora eu já posso upar, né, galera? Vou tentar upar o King. Ele é 1350, caraca, mas ele é mó caro, mano. Ô, oh, louco. Vai lá, King. Faz a boa aí. Ah, a menininha dá dinheiro. Ela dá dano e dá dinheiro. Então ela realmente é nova. Caraca, além de dar dano, ela dá 50 de dinheiro pro Rave. Que legal, mano. É tipo uma Buma. Será que ela evolui muito? Tipo, fica muito, muito rica? Deixa eu ver, a próxima evolução do King faz o quê? Nada, já tá máximo. Ah, então o King é meio merda mesmo. O range dele é muito alto, o dano dele também é muito bom. Mas ele é meio bosta, né? Eu vou vender os Ace aqui, porque agora acho que nada passa ali no King não, mano. Quase impossível. Se passar, eles pegam ali atrás, não tá suave. Eu vou vender o Ace. Vou evoluir ela pra ela dar mais dinheiro na Wave agora. Pronto. Aí, pronto. Caraca, ela dá 200 pro Wave, mano. Ela compensa muito ter ela. Nossa, compensa muito, porque ela dá dano e além de dar dano, dá dinheiro. Caraca, ela compensa muito, velho. Ela é muito boa, na moral. Ela, além de dar dano, ela dá dinheiro, mano. E o dano dela não é baixo, é um dano altinho até. Olha lá, Storm Away, a próxima evolução dela. Caraca, o dano dela é altinho até, mano. Eu quero ver agora quanto ela vai dar pra próxima Wave de dinheiro. É, os King que já tá dando muita conta já. Os King é mó inútil, velho. Não gostei dos King não, achei meio inútil. Eu quero upar ela no máximo aqui pra ver qual é esse bagulho dela aí. Storm AOE. Storm AOE. Não tem a menor noção do que seja. Eu sei que custa 1.500, né? Nossa, eu deveria ter fludado de colocar ela. Eu ganharia muito mais dinheiro. Tá, deixa eu dar next aqui, já colocar isso aqui dela. Vamos ver o que isso aqui dela faz. Eu quero só ver. Nossa, 540 por Wave, ô louco! Caraca, fiquei full rico. Meu Deus, ela vale muito a pena. Tá, vou fludar dela aqui já, mano. Quanto mais eu puder colocar dela, perfeito. Ah, ela não para de atacar. Nossa, ela é melhor que Buma, mano. Caraca, ela é muito melhor que Buma. Ela não para de atacar, galera, olha lá. Caraca, ela é muito melhor que Buma. Fica em área e dando dano pra sempre. Caraca, ela é muito melhor que Buma. Ô, louco. Caraca, ela dá muito dinheiro e é muito melhor que Buma. Olha isso. Ninguém tá passando. Olha a área que gigantesca. Caraca, que roubado. Que louco, mano. A área é muito grande. Velho, eu só vou dar next wave aqui agora. Pra ela já ir matando todo mundo já, mano. Vou flodando dela, tá, já foi o máximo. Cara, nossa, ela é muito roubada, velho. Vamos evoluir ela no máximo aqui já. Nossa, ela é muito roubada.
Ela é muito, muito roubada. Vale muito a pena ter ela, mano. Caraca, mano. Esse personagem novo é muito da hora. Os personagens novos são muito loucos. Ah, eu não coloquei esse aqui ainda, né? Pior que eu acho que eu já mostrei ele pra vocês. Ele é o do Meteoro. Bom, eu já mostrei quase todos, né? Já foi o King. Eu tenho certeza que nenhum deles agora vão conseguir passar, mano. É um range muito alto. Eu vou colocar ele agora porque eu ainda não tinha colocado ele. Só pra falar que, né, que eu não coloquei todos. Vamos ver. Pronto, evoluiu ele mais. Daqui a pouco o próximo bagulho já pega um Gravity Field. Parece que é um ataque novo. Vamos de Next Wave, vai. Pronto. Já pega esse bagulho aí. Foi. O que será que faz isso aí? Será que é um dano em área também? Caraca, elas é muito bom, velho. Deixa eu já upar mais. Mano, na minha opinião, eu achei um dos melhores personagens do jogo, mano. Ela é muito boa. Ninguém passa. O dano dela é em todo mundo. Tá ligado? É um dano muito alto. E além de dar dano, ela dá dinheiro, velho. Não tem como. E ela acerta os caras que voam. Ah, não, né? Não, não, não. Ele é o King. Eu pensei que era ela. Não, não. Eu me enganei, galera. Eu exagerei muito. Nossa, mas ela é muito boa, mano. Caraca, que personagem bom, mano. Ela dá muito dinheiro também. Ela dá, tipo, 200 conto por wave. Bom, eu vou ficar aqui, mano. Vamos ver se vai passar alguém. Eu vou ficar dando next wave igual um maluco, mas me dane-se. Vou maximizar mais uma agora. Olha isso, mano. Tanto dinheiro que ela já deu. Caraca, é absurdo. Se coloca ela, tipo. Ah, o Gravity é esse aqui dele, ó. Se coloca lá no início do jogo, galera, mano, já fica muito roubado, cara. Você nem precisa de fazer muito, é só colocar lá no início do game. E aí você fica rico e ninguém passa, olha lá. Ninguém tá passando. E eu com medo de jogar algum outro lugar, mano. Essa personagem é muito roubada, é uma Buma 2.0, literalmente. Muito melhor. Ela ataca. E o pior, ela ataca forte. Olha o dano que ela dá. 170. Ninguém passa, velho. Tá legal, galera. Eu literalmente tô solando tudo só com essa menininha. Eu só não entendi como é que funciona o poder dela. Ah, não, eu ia falar, mano, ela tinha parado de atacar do nada, mas... É, literalmente eu tô solando tudo, só atacando ela. É só com ela, eu não tô usando mais ninguém. Olha só, pra hora de uns passa pro King dar um tapinha ou outro. Mas eles passam, tipo, sei lá, os caras têm 1300 de vida. Já passa todo cagado, tá ligado? A maioria mesmo não passa. Ela é muito roubada, pra verdade ela é muito roubada na última forma, tá ligado? Caraca, mas agora, é, começou a passar uns. Mas nossa, os caras têm, tipo, 20 de vida, dá até dó, mano. Os caras não tem nada de vida. Upar ela pro level máximo é um caminho sem volta. Tu upa e, mano, ninguém mais passa, velho. É muito da hora, mano. Caraca, que personagem útil do caramba, mano. Não sabia que tinha um bagulho tão útil assim no jogo. Dá dinheiro e ainda mata todo mundo. É ótimo, tem como ficar melhor. Aí, tá vindo o boss. Será que o boss passa? Vamos ver. Isso que eu tô curioso agora pra saber. Será que o boss passa delas? Eu acho que passa, hein, mano. Vamos ver. Ó, eu tô com 4 ou 5 delas no máximo. Ih, o boss stuna real, né, mano? Tinha me esquecido disso. Tá, mas elas já saíram do stun do boss já, então dane-se. Vamos ver. Todas elas vão atacar agora o boss, todo mundo junto. Vamos ver se o boss passa. Eu sei que ali já não passa, né? A maioria dos caras. Ah, não, o boss passa, o boss passa. A área delas não é tão grande assim. É pequenininha, ó. Tá vendo? Elas já param de atacar rapidão. É quando chega ali o dano é muito alto, tá ligado? Mas o boss passa. Bom, eu acho que o boss, o King deve dar conta, né, mano? Muito provável. O boss é lerdo e o King é rápido, então vai dar muita conta. Ele ataca, tipo... 2 vezes por segundo e cada uma dá 125 de dano. Eu acho que eu vou aproveitar, já vou vender todo mundo aqui já, porque ninguém mais vai valer em nada, né? Deixar 2 King no máximo só pela brincadeira. Vai lá. Brilha aí, menino. Brilha, só brilha, garotão. Vou vender elas aqui. Cara, esse aqui é o melhor personagem que eu vi nessa atualização, sério. Não vi personagem melhor, mano. Tá, agora eu vou maximizar eles. Eu não sei nem o que eles fazem no máximo. Eu não sei se dá muito dano. Caraca, dá 828! Caraca, essa não... Oh, eles já mataram o boss já? Ah, já mataram o boss. Caraca, os King matou o boss. Que coisa! Bom, eu vou deixar o vídeo por aqui. Falou, acho que ele gostezão pra mais. E eu nem podia testar o último ataque nos outros carinhas, velho. Mas foi bem legal.